Meu nome é Crazy1007 e eu vivo no mundo do Kubomon. Infelizmente, o Pokémon do futuro e o do passado foram soltos, e isso tá prejudicando a nossa linha temporal. Então eu e meu amigo Alexei temos o objetivo de conseguir capturar esses Pokémon. Mas pra isso acontecer, essa ampulheta tem que se esvaziar. Então sejam todos bem-vindos ao Kubomon. Então bora lá, rapaziada, que vocês estão ligados que eu tenho que pegar um dos Pokémon do futuro ou do passado. Isso daqui vai ser um trabalhão, hein? Bom, e vocês que estão assistindo esse vídeo aí, eu duvido vocês comentarem qual vai ser o meu Pokémon, o do futuro ou o do passado. São dois Pokémons proibidos. Mas antes de tudo, eu tenho que escolher meu Pokémon inicial. Aqui tem o Bulbasauro, o Charmander e o Squirtle. E Rui, tem o Trico, o Mudkip e também o Torchic, que eu falei na ordem tudo errada. Então bora lá, rapaziada, que vocês estão ligados que eu tenho que pegar um dos Pokémon do futuro ou do passado. E assim, tem o Turtwig, o Chinchar e o Piplup. O Nova tem a Snivy, Tepig e também o Oshawott. Em Kalos tem o Chespin, a Fennekin e o Fulcrim. Em Galar tem o Golcream, o Scarbunny e o Sabo. Bom, eu vou pegar meu Pokémon favorito, que é o Chinchar. Boa! Rapaziada, se liga no meu Chinchar. Que Pokémon lindo! Cara, esse Pokémon é muito lindo, papo reto mesmo. Mas antes de tudo, pra esse Pokémon proibido aparecer, a gente precisa zerar a engrenagem. Sim, rapaziada, aqui na frente tem uma engrenagem que a cada Pokémon que a gente capturar vai cair um nível. Então, rapaziada, tem esse negócio. Já pegou teu inicial? Opa, peguei, e o seu? Eu já peguei, deixa eu ver qual que é o teu. Ai, cara. Ah, vou mostrar, não tem essa de fazer drama não, toma. É, não tem, a gente tá aqui pra se ajudar. Oh, você pegou o Chinchar. É, meu favorito. Olha o mano, o Frunk é muito lindo aqui, cara. Pai, ele é muito legal e eu quero ver a evolução. O som dele deve ser muito mais lindo que essa fase inicial. Nossa, aqui. É mesmo, né? O Greninja, cara. Aham. E o Tutinja, qual que é a evolução dele? Eu não conheço, não. É o Infernape. É tipo, ele Infernape, fica... Né? É, ele vira um macaco do tipo lutador muito grandão, tá ligado? Da hora. Mas eu não sei se tu percebeu, tipo, se já conseguiu o primeiro Pokémon, né? Sim. Já pode quebrar uma da torre ali, ué. Posso mesmo? É, ué, já conta com o Pokémon. Nossa, então é isso que eu vou fazer aqui, ó. Toma. O cara não ia quebrar. Ainda bem que eu te avisei. Não, se você não me avisa, eu não ia quebrar, não. Ia capturar o Pokémon e depois quebrar. Bom, então, a primeiro passo, né? A gente já deu. Falta só 49 agora. É. Ah, não vai ser um trabalho pra gente, não. Tenho certeza que vão conseguir. É, tomara, viu? Tomara. Então é isso aí. Boa sorte. Falou. Boa sorte pra você também. Falou. Bom, rapaziada, como o Alexei falou, isso daqui é muito importante. Até porque o Pokémon do futuro e do passado só vai aparecer quando a gente capturar 50 Pokémons. E cada Pokémon que a gente pegar, a gente tem que quebrar uma dessa. Então eu acho que deu pra entender bem o que acontece. Cada Pokémon que eu vou capturar, isso daqui vai descendo. E quando descer tudo, o Pokémon vai aparecer. Bom, mas pra isso acontecer, eu tenho que ficar mais forte e começar a evoluir o meu Chinchar. Então, meu primeiro objetivo vai ser evoluir o meu Pokémon inicial. Bom, como ele já tá aqui no level 10, eu acho que ele evolui no level 16, né? Tem como pegar ele aqui? Não tem, né? Ah, eu queria pegar ele. Bom, já que não dá, vou começar a evoluir. Bom, aqui já tem um Pokémon level 12 e vai ser minha primeira batalha aqui no Kubomon, galera. Ai, lutar. Ele já tem Ember. Vamos jogar um Ember e não deu nada de dano, galera. Será que esse Taunt vai dar dano? Acho que não, hein? É, não deu nada de dano. Vamos ver o ataque do tipo normal. Nossa. Galera, eu acho que eu vou perder a minha primeira luta. Eu acho que eu vou perder a minha primeira luta, galera. Ou não. Eu tenho uma esperança. Eu ganhei minha primeira batalha do Kubomon, galera. E eu já tô no level 12. Cara, eu tô muito ansioso pra essa jornada, de verdade mesmo. Bom, tem esse healer aqui que eu posso curar o meu Pokémon. Então nele eu coloco o Pokémon e... Que isso? Ah, mas a minha equipe é só o Chinchar. Bom, não tá indo, galera, então eu vou ter que colocar isso daqui. Beleza. Tá, e aqui tem um Pokémonzinho que eu não vou batalhar com ele porque ele é um level alto. Tem um Rattata aqui level 15, olha. Que bonitinho, galera, ele tá dormindo. Olha isso. O Rattata tá tirando um cochilo, galera. Que negócio da hora. Esse mod aqui tá muito bonitinho pra explorar. Bom, mas não vamos perder o nosso objetivo e vamos tentar upar o nosso Pokémon. Tá, eu acho bem difícil ganhar essa luta, mas tá tudo se encaminhando pra eu ganhar. E... mais uma batalha pro meu Chinchar. Tá, agora eu acho que eu consigo curar ele. Vamos ver. Vixe, como carrega essa máquina? Ela tá carregando? Acho que ela tem que ficar aqui no chão pra carregar. Eu não tô entendendo como faz isso. Bom, então eu vou deixar ela aqui carregando e vou fazendo outras coisas. Que nem pegando umas Apricorns, galera. Então, enquanto minha máquina carrega, meu objetivo vai ser pegar algumas Apricorns. Agora eu só preciso ver o craft das Pokébolas. Bom, rapaziada, pra fazer a Pokébola normal, eu preciso dessa bolota vermelha, que é só esquentar isso. Ou é assim? Não, é assim mesmo, galera. Eu preciso da bolota vermelha e também de uma barra de cobre. E esse daqui com ferro. Pô, da hora, rapaziada. Então o craft a gente já aprendeu. Agora eu só vou tentar curar aqui o meu Pokémon. Espero que dê certo. E opa! Deu certo, rapaziada. Só pegar minha máquina de volta. Então bora voltar pro nosso farms aqui. Opa, Zubat, muito obrigado pelo seu XP.
Opa, boa. Chinchar parece pronto pra evoluir. Poxa, como eu faço pra evoluir ele agora? Eu acho que pro meu Chinchar evoluir, eu tenho que fazer alguma coisinha, não é? Vamos ver se é em batalha. Ó, vou jogar ele aqui. Não, não é. Bom, rapaziada, eu descobri o mundo. Se eu apertar a tecla M, eu consigo abrir isso daqui, onde tem todas as informações do meu Pokémon. Mostra os status dele, que ele é bom em velocidade e ruim em defesa. Os movimentos e as informações, que ele é do tipo fogo, natureza relaxado e tem habilidade de Blaze. E aqui também tem o evoluir. E se eu clicar no evoluir, ele vai virar nada mais, nada menos do que um Monferno, galera. E eu consegui evoluir o meu primeiro Pokémon. Ou seja, meu primeiro objetivo foi concluído. Então volta pra Pokébola, meu filho. Boa. E agora só falta capturar um Pokémon. E que é isso? Oxi. Tá, um Pokémon todo esquisito. Cara, eu não vou pegar ele, não. E bom, rapaziada, o Pokémon que eu quero capturar fica aqui na água. Qual será ele, hein? E eu acabei de avistar o meu parceiro. Opa, Magikarp. Ih, eu tô tomando dano. Calma, meu Deus. Eu tenho que voltar. Tá, vai ser difícil eu batalhar aqui, hein? Mas vamos lá, vai ter que ser rápido então. Já vou tentar aqui capturar. Arremesse uma Pokébola, vamos lá. Ai, vamos ver. Uma. Eu acho que eu vou pegar. Eu acho que eu vou pegar, rapaziada. Ai, peguei, peguei. Nossa senhora, deu certo. Galera, eu consegui capturar meu primeiro Pokémon, que é uma Magikarp. Sim, galera, eu realmente queria uma Magikarp. Isso daqui, quando evoluir, vai virar um monstro, cara. E vamos ver se minha Magikarp tem ataque. Ela... Ah, ela tem ataque, então dá pra treinar ela. Será que eu consigo evoluir ela hoje? Bom, quem não arrisca não petisca, né? Bora lá. Bom, rapaziada, e o meu segundo Pokémon foi capturado, então eu posso quebrar. Boa. Olha isso, tá descendo, hein, galera. Bom, rapaziada, eu já tenho dois Pokémon e só falta upar o meu segundo Pokémon agora, que virou meu novo objetivo. Então vamos lá, já que ele tem força, né, contra tipo pedra, mas se bem que eu só tenho ataque físico, né? Então vai ser... É, eu acho que meu Magikarp ataca, mas é difícil, hein, galera. Então tem que soltar o Monferno. Tá, aqui eu não vou dar muito dano, mas eu também tenho aqui um Ember, né, que já é um pouco melhor. Mas não é nada efetivo contra o Pokémon do tipo pedra. Bom, mas eu acho que... Eita, vai ser difícil de ganhar essa luta, hein? Boa! Consegui ganhar, rapaziada. E o meu Magikarp ganhou XP também. Então dá pra fazer esse esquema de colocar o Magikarp primeiro e depois eu coloco o Monferno pra luta. Rapaziada, eu acho que o Alexei conseguiu evoluir o amigo dele. Vamos ver. Que isso, hein? Já conseguiu evoluir ele? Você viu? Já tá na segunda evolução, velho. Ó, se liga no meu. Eu consegui também, hein? Você evoluiu? Aham, ó. Caraca, ele fica muito lindo. Ah, é o Monferno, né? Depois que é o Infernape. É, depois é o Infernape. Mas, o seu tá muito lindo, muito, muito. Você não toparia fazer uma batalha, não? Ah, não, se bem que eu tenho muita vantagem, seria sacanagem. Cara, eu topo, mas é que eu tô sem vida agora, mas se liga aqui também. Você pegou uma de carne? Você gostou, né? Deixa eu te perguntar, você não tem nenhuma Aprikorn vermelha ou amarela sobrando, não? Ou cobre também? Eu tenho, Aprikorn. Você tem o que dos três? É cinco dessa. Você tem cinco? E cobre, você tem? Pior que eu não tenho, amigo. E amarela? Amarela não, mas tem ali pra frente, ó. Aonde? Nessa direção aqui? É, eu vi um monte de árvore de Aprikorn por aqui. Tá, então eu vou fazer o seguinte, eu vou ali só pegar uma Aprikorn amarela, e aí depois a gente faz essa batalha quando seu Pokémon curar. Pode ser, ó, se eu não me engano, tem umas aqui e tem umas lá pra aquele lado também. Fechou, vou lá dar uma olhada, valeuzão. É, nóis. Bom, rapaziada, o Alexei já evoluiu o Pokémon dele, que é uma batalha comigo, então isso vai ser bem difícil, porque meu Pokémon é de fogo. Mas eu não arrego, né, e vou tentar batalhar e ganhar dele. Mas se eu perder, finge que nada aconteceu, tá bom? Aí, Pokémon curados, né, eu diria. Bom, rapaziada, esse doido foi pro caminho errado, porque eu falei que ficava aqui, então eu já vou até pegar pra ele, vai. Eu acho que 6 é o suficiente pra ele. Agora é só encontrar esse doido pra gente fazer essa batalha. Mas como eu não sou bobo, eu vou upando mais, né? Eu jogo Magikarp, troco pro Infernape não, né, pro Monferno, e agora já começa a lutar. Nossa, bateu forte, tá? A Banner Ring aqui atacou muito forte. Mas, mais uma batalha que vai ganhar o ponto meu Magikarp. Boa. E eu vou fazer esse processo mais uma vez. Ih, não deu. Agora vai dar certo. Coloca aqui o Magikarp e troco pro Monferno. E mais uma batalha que eu ganho XP. Se eu conseguir evoluir minha Magikarp antes da luta contra o Alexei, eu acho que isso aqui vai ser perfeito, hein, rapaziada? E minha Magikarp já tá aqui no nível 17, só que ela não pode evoluir ainda. Realmente tinha a árvore de Aprikorn lá na frente. Obrigadão, velho. Eu também peguei mais aqui, ó. Tinha aqui atrás, ó. Da amarela? Sério? É, ó, tô. Você tem quanto aí? 6. 6. Você tem Aprikorn preta? Vixe, não, mas tinha aqui perto. Se tiver, eu faço essa comoção trabal pra mim e pra você. Deixa eu dar uma olhada ali, peraí. Tem a preta aqui, doido. Cadê? Nossa, aqui, eu tô cego. Eu tô cego, cara. Cara, você não viu a amarela e nem a preta, que tava aqui perto. Para de me zoar, velho. Tô. Aí, peguei aqui já, ó. Tá, como tu me ajudou, toma aqui, ó. Duas pra você e duas pra mim. Metade pra cada um. Valeu, hein? Que isso. E aí, preparado pra batalha? Preparado. Ó, antes de tudo, eu tenho que vir aqui, ó, pra ficar preparado, ó. Vem aqui. O quê? Pronto, agora eu tô. Né? Cura o seu aí também. Eu vou esperar você terminar o teu, eu termino o meu aqui. Tem que esperar um pouquinho. Vixe. Ah, dá nada, a gente espera, pô. E aí, já tá pronto agora? Agora tá preparado. E aí, vai usar um ou dois pokémons? Cara, eu vou começar com o meu inicial. Tá, eu vou começar com o meu inicial também. Então, beleza, ó, tá aqui. Boa.
destaquem também. O ruim é que eu tenho vantagem de ti, né, mano? O Tincher, ele é de... Ele é de Monfort, fogo. É de... Ah, não ele tem é problema. Fogo, né? Cara, eu acho que pra gente batalhar, tem que vir aqui... É, pronto, desafiei você. Pronto, agora... Boa! Aceitei a batalha, boa! Tá. Nossa, agora vai ser complicado, cara. O que eu posso usar contra o Monferno? Eu vou usar ataque de água mesmo. É o mais óbvio se usar, né? Por ser Pokémon que... do tipo. Nossa. Pegou super efetivo, velho. É, ataque de água. Não tem o que fazer. É o ponto fraco aqui do meu. É o ponto fraco, né, mano? Não tem como. O meu Magikarp não ataca ainda direito. Ele tá nível 16, né? 17. 17. É, ele não vai atacar. Olha aí, ó. Tá. Deixa eu até arriscar o ataque pra ver como é que ele tá indo. Errei. Vai esse aqui mesmo, então. Ih, rapaz, meu ataque não pegou. Nossa, agora. Nossa, não pegou? Pegou efetivo agora. Pegou, foi muito. Caraca, velho. Mas é porque, tipo, é um negócio óbvio, né? Eu sou água, você é fogo. É, e então eu sou fogo. De qualquer forma. Ah, mas não tem problema, não. Foi merecido. Tô, com um presente aqui, ó. Oh, valeu, amigão. Só não posso dar aqui a que você me deu, porque presente trocado não vale, né? Não. Mas aqui, ó. Vamos ver o seguinte. Vamos se equipar e depois a gente faz a batalha mais justa, porque essa aqui foi totalmente desregulada. Não, pode ser, então. Eu acho perfeito. Então, beleza. Eu vou deixar meu rio aqui também, tá? Se você quiser usar, pode ficar à vontade. Beleza. É, vamos deixar os dois aqui aí. Qualquer um pode vir usar. Ah, combinado. Eu vou só marcar aqui pra não perder. Ah, é. Qual que eu esqueci? Eu tenho que ir lá marcar que eu perdi, que eu ganhei outro Pokémon aqui, que eu capturei o Rattata, né? Nossa, é mesmo? Vai lá. Eu vou lá, vou lá. Cara, ele é meio doidinho, mas é muito gente boa, né? Bom, rapaziada, eu perdi a primeira luta pro Alexei, mas é porque não tinha nem como eu ganhar, né? O Pokémon dele é de água e o meu é de fogo. Mas isso só prova que eu tenho que ficar cada vez mais forte. E a nossa jornada aqui no nosso mundo de Cobblemon só tá começando, rapaziada. E eu sei que isso daqui vai ser muito divertido.